Bem, você passar por Boca e por River, numa competição tão difícil como é a Libertadores, lógico que ela te dá uma casca maior, né? São equipes tradicionalíssimas dentro da competição. A gente tem que levar em conta o momento que o futebol argentino vive. Eles não estão no ápice da forma ideal, né? Porque tiveram um tempo parados. Levar em conta o River, que em cima da hora perdeu Montiel, perdeu Pinola, que é um grande zagueiro, o Angeleri, que não teve no seu melhor momento clínico, nem ele, nem o De La Cruz, e essas coisas fazem a diferença, né? O River tem um excelente time, um excelente treinador, e nós vencemos duas vezes um gigante, né? Não é porque vencemos que ganhamos de uma equipe muito qualificada, muito bem treinada, que propõe jogo 3 a 0 e ele jogando no minuto 45, 46, como se tivesse por uma bola. Então a gente tem que parabenizar também o River pela campanha que fez, pelo jogo que fez, soube perder. O que é coisa de grandes, né? De gigantes, assim como eles são. Cada jogo é uma história, cada jogo é uma história. Não é você que faz as coisas como se que elas acontecem, conforme os adversários também se posicionam, como os adversários jogam. É difícil a gente falar quem é maior, se é Boca ou River, são iguais, mas cada um tem uma proposta de jogo. O River tem uma equipe que joga junto há bastante tempo com um treinador que está há 4, 5 anos. O Boca é uma equipe que está se remontando e tem um treinador que também não está há tanto tempo assim. Então é natural que eles tenham diferenças, né? Táticas, diferenças, de jogo, mas é difícil falar com qual das duas é mais difícil jogar. Esse é o segredo. Pé no chão, amanhã trabalhar, nos prepararmos para o jogo do Fluminense e assim por diante, os jogos com o Fluminense e assim por diante. A gente está muito feliz, classificado numa semifinal de Libertadores, tem que se comemorar, mas isso é mais para a torcida, né? Para nós, a gente tem que sempre estar fazendo o nosso feijão com arroz aí com bastante humildade.